número um? Número 2. Aí vocês vão escrever aqui dentro o número 2. Aí, aí pode ir contando de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Como é que eu escrevo o número 12? E o? Muito bem. E o 2? 12. Depois do 12, o número? 13. 3. Aí, a tia Gessiane vai lançar um desafio para vocês terminarem de completar até o número 20. Como é que faz o número 20? O 2 e o 0. Mas você vai completar, ó, 11, 12, 13, aí você vai escrever 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Com a ajuda do papai, da mamãe, quem estiver te ajudando aí em casa. Depois do número 21, o número 22. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 31, 32. O 3 e o 2. 33, 34, 35. E aqui você também vai completar em casa, ó. É um desafio. 36, 37, 38, 39, 40. Agora, bem legal, nós temos uma brincadeira. Olha só o jogo dos 7 erros. Tem um quadro de números aqui, mas tem alguns números que não estão corretos, na ordem correta. Aí a gente vai ter que marcar um X. Vamos lá? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Até aqui tá tudo certo, nenhum erro, né? 11, 12, 13, 14, 25. Tá certo? Não, né? Aqui seria depois do 14 o número 15. E tá o número 25. Então nós vamos marcar um X. 16, 18, 19. Oh, tá errado? Ah, muito bem. Acertou quem gritou pra tia Gessiane que estava errado. Depois do número 16 é o número 17. Então aqui seria 17, 18. Tá errado porque aqui tá escrito 19. Olha só que confusão. 17 também tá errado. Aí seria 16, 17, 18, 19, 20. Ah, já encontramos 1, 2, 3, 4 erros. Vamos para a próxima fileira, ó. 21, 22, 23, 24, 15, 26. Oh! Ah, mais um erro. Número 15 aqui. Aqui seria o número 25. Ó, o 15 e o 25 trocaram de lugar. 15, não. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Tudo ok por aqui. Vamos para a próxima fileira. 30, 32. Pulou o número, né? O 31. Então aqui está errado. Seria 31, 32. Ah! Olha o 31 aqui. O 31 e o 32 trocaram de lugar. 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Que brincadeira legal, não é verdade? E agora, olha só o que vocês vão fazer. Vocês vão, nesses quadros aqui, escrever uma sequência de números. Só que nessa sequência tem que estar alguns números fora do lugar. Vamos numerar, por exemplo, 1, 2, 3, 8, 9. Aí, depois que você escrever, você vai desafiar alguém aí na sua casa